Ei, tá querendo comprar Minecraft original numa loja boa e confiável? Passa na Gatinho Shop, link na descrição. Ai, ai, mais um dia aqui na Irmandade. Tudo bom, tudo quentinho. Ó, o telefone tá na base dele. Legal, bom, legal. Eu gosto muito da Irmandade, é sério. Aliás, eu tava pensando aqui, o nosso lago de lava parece um Poço dos Desejos, não parece? Eu trouxe meu último diamante. Dá pra gente fazer alguma coisinha, né? Dá pra gente fazer alguma coisinha, né, gente? Ó, é o seguinte, eu futuramente quero dar uma reformada, fazer uma cascata de lava, etc. Mas ainda não. Enfim, vamos fazer um desejo aqui. Eu, LGDJ, dou como oferenda um diamante em troca do like de todo mundo. Olha, 10 mil likes por esse diamante aqui, oferenda, gente, ó. Quê? Não foi o suficiente? Tá bom. Eu, LGDJ, ofereço o meu único fragmento de netherita em troca do seu like. Agora o bagulho tá brabo. Agora o bagulho tá brabo, né? Será que queima? Não sei. E foi. Tô achando que não queimou. Ele não queima. E agora? Como que eu vou fazer essa oferenda se o bagulho não queima? Não. Tem que ter algum jeito de eu acabar com esse item. Não, pera. Pensei no jeito de fazer oferenda. Aquela ali é a torre mais alta. Pronto. Foi. Estou no ponto mais alto da torre mais alta da Irmandade. Tô bem acima das nuvens. Aqui é um lugar bom. Pronto. Tá ali, no lugar mais alto, a oferenda. Essa é pra vocês, hein? Deixa o like no vídeo, gente. Fala, galera. Beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Irmandade. E hoje tô aqui na cozinha do Delete, porque eu vim aqui bater um rangão, tô com fome aqui. Dá vontade de dar uma mordida nesse bolo aqui, mas ele já vai ficar bravão comigo, que eu sei. Enfim, tô aqui na cozinha do Delete por dois motivos. Um, que eu acho ela muito bonita, parabéns, Delete, ficou bom pra caramba, é sério. E o segundo, não tem segundo não. Enfim, no vídeo de hoje, nós vamos fazer a nossa sala de baús. Finalmente, vamos dar início à nossa mudança pro castelo. Eu sei que vocês queriam ver isso logo, então vamos dar um início a esse negócio aqui. Primeira coisa que eu tenho que fazer é dar uma olhada no estado do nosso castelo, né? Bom, só vejo marcação aqui. Tem muita fornalha. Ai, meu Deus. Ah, não gostei, não gostei. Não gosto do que vi. Nossa. Nossa, meu Deus. Não, não, deixa aí. Tô de boa, tô de boa. Aqui, ó, finge que nem existe essa parte aqui do castelo. Nossa, deixa quieto aqui. Tá, nossa, meu Deus, eu tô até com medo aqui. Enfim, pra fazer nossa sala de baú, eu tava pensando em fazer uma área que ocupasse aqui, aqui, aqui e aqui no meio, sabe? Tipo, dar uma decoraçãozinha base, tipo, de entrada pro castelo. Porque não é por causa que ele é de areia todo, que ele tem que ser tudo de dentro de areia, né? Vamos dar um pouquinho de vida pra esse negócio e ter umas decoração. Colocar uns tapetinhos, bagulho louco. Ah, minha barriga arrancou, gente, tô com fome. Enfim, deixa eu ver como que tá meu estoque de madeira nesse momento. Ai, eu abro aqui pra pegar um enderchat, sendo que eu já tenho outro. Ah, sério? Tenho madeira, mas é tudo descascada. Não, não vou querer, não. Eu vou de madeira, vou atrás de madeira. Bom, então pro vídeo de hoje, pra fazer nossa sala de baú, nós vamos ter que coletar alguns recursos. Pronto, organizei essa shulker box aqui, porque nós vamos usar ela pra pegar os itens que nós vamos usar hoje. Tá, não é tanto item assim, então acho que a gente consegue fazer até que rápido. Aliás, se inscreve aí no canal, mano, ó, você que tá assistindo aí o bagulho, não é inscrito, ó, tá vacilando aí, se inscreve aí. Ok, olhando aqui, alguns itens que eu quero usar vai ser carpete vermelho, carpete branco. Legal que a gente já tem os itens que faz, né? Faz aqui, beleza. Carpete vermelho e carpete branco, confere. Outro item que nós vamos precisar é lanterna. Temos? 11? Acho que vai mais. Pegar essas 21 tochas aqui e pegar essas pepitas de ferro e fazer isso aqui em pepita e uns 7 blocos. Tá, acho que exagerei. Não tem problema não, vai. Um pack, 21. Ih, eu gastei todas as minhas tochas. Ah não, eu tô sem tocha agora? Mas é um burro, né? Mas é um burro, né? Não, eu faço tocha aqui, relaxa. Pronto, temos tocha de novo. Cada uma que eu faço, hein? Enfim, lanternas, confere também. Tá, eu tenho laje de pinheiro, eu vou precisar mais duas só. Tá, eu vou levar um pouquinho de escada e laje só pra lembrar de fazer. Ó, aqui tem mais, bom. Então vem pra cá. Colocar as slabs aqui. Também aproveitei e peguei umas madeiras de... umas tábuas de carvalho escuro, mas vai precisar demais, com certeza. Tipo, mais ou menos assim, acho que vai dar. Vou pegar nossos alçapões de pinheiro, que vai usar. Por sinal, são bem bonitos, né? E também vou pegar um pouco de esmeralda, mas isso vocês vão entender já já. Ah, verdade, eu não podia esquecer. Vou pegar tears, duas crafting table, só por caso precise. Deixa eu botar... ué, cadê? Ah, lembrei. Tá, outro bloco que eu vou precisar é estante. Eu acho que tem um esquema pra conseguir estante sem ter que ficar indo atrás de vaca e farmar couro. Calma, calma. Eita, ficou de noite. Melhor é dormir, né? Tá, vamos dormir que nós vamos passar a nossa última noite aqui na nossa basezita lindita, né? Que depois isso daqui é dormir no castelo. Se bem que eu nem tenho quarto lá ainda, né? Mas eu vou dormir lá. Pronto, demos uma dormida aqui, a última, se não uma das últimas da nossa casa. Eu não sei de nada, Ih, tá ficando de novo já? Não vou mentir não, gente. Foi lá buscar café. Mas porque eu não consigo dormir? Tá chovendo? Mas tá nascendo um monstro. O negócio de não conseguir ver que oração é difícil, né? Minecraft. Na real, eu consigo ver que oração. Eu tenho um relógio lá em casa, mas deixa. O que eu vim fazer agora é...
Vim aqui falar com os villagers bibliotecários do The Legend, que são esses daqui do bagulhinho vermelho, pra ver se eles vendem estante. 9. 9. Tá, mais barato que eu achei agora foi 9, gente. 9. 9. Ah, o bagulho vai ser 9. Tá. 9 é muito. Eu vou buscar mais esmeralda, mas descobrimos um problema, olha só. É caro? Quer saber? Eu tô louco. Vou botar todas as minhas esmeraldas ali. Tô louco, tô louco, tô louco. E ó, tá de dia aqui no relógio. Deixa eu pegar um aqui, ó. Um desse e um desse. É nóis, irmão. Nossa, vai ser 3 packs de esmeralda. Já foi um, vai ser mais 3 agora. Tá, vai, bora lá. Tem aquele esquema que se trocar muito com o villager, ele faz desconto. Mas acho que não vai rolar com a gente. Acabou? Não tem mais nenhum? Esse aqui vende, né? Vende. E pronto. Ah, deu 28. Tá, tipo, não é uou muito, mas eu não vou usar tanto assim. Acho que vai dar. Foi uma quantidade boa, valeu a pena. Nossa, ele veio um tapa do nada. De onde que eu tô apanhando? Você daqui. Meu Deus, tava morrendo ali pro vento. Enfim, agora que nós temos estantes e tears, estamos um pouquinho mais equipados. E só precisamos de 2 coisas. Madeira de pinheiro. Não. 3 coisas, desculpa. Madeira de pinheiro refinada pra fazer escada, chão, nananã. Madeira de carvalho escuro pro teto. E madeira de carvalho, que é a madeira padrão, pra fazer umas paredes, uns detalhes. Então precisamos de 3 tipos de madeira, basicamente. Aliás, deixa eu ver se eu tenho semente de todas, porque daí eu posso ficar farmando elas aqui, né? Muda de carvalho eu tenho. De pinheiro também tenho. E de carvalho escuro, não tem. Onde que tinha madeira de carvalho escuro, gente? Tá, eu acho que eu tenho uma suspeita de lugar que é pra ter. Levar 8 packs de osso já tá mais do que o suficiente. E daí eu abro a conta a câmera. Mas vamos lá no lugar que eu acho que tem antes. Ah, parou a chuva, agora sim. Ó, eu acho que é seguindo em frente aqui, porque vai ter um pântano e depois do pântano. Enfim, não tenho certeza, vamos lá. Ok, estamos aqui no pântano, que talvez alguém tenha quebrado algumas árvores. Eu, o que que é aqui? Ah, as ovelhas comeu. E aqui chegamos no bioma de madeira escura. O rolê agora é que eu quero semente, eu quero sapling, isso aqui mesmo. Então, vamos juntar algumas que eu não vou quebrar madeira aqui, que não vai ser uma ideia muito inteligente não. Eu preciso de pelo menos umas 6 saplings, porque pra crescer essa árvore precisa de 4. Então 2, sabe, pra uma margem de erro, caso não tenha mais. Não sei se eu tô tendo sorte ou se a picareta de fortuna 3 tá funcionando, né? Aliás, vocês sabem se picareta de fortuna 3 funciona na folha pra dropar mais sapling? Ou eu só tô tendo sorte mesmo? Comentem aí. É, eu acho que era sorte, que agora não tá vindo é nada. Pior que eu deixei a enxada em casa, como a enxada ia quebrar rapidão isso. Quer saber, gente? Aqui, ó. Crafting table, os gravetos, enxadita, tarará, tarará, pronto. De ferro ia ser mais rápido, mas já vai quebrar o galho que a gente precisa. Só não sei se dropa coisa com a enxada. Ah, dropa sim, dropa sim. Pronto, nossa, no final do nada começou a dropar 1 bilhão, vocês viram? Enfim, pegamos o sapling de tudo, agora eu rolei a gente lá pra casa e fazer uma areazinha pra começar a plantar. Mas acho que agora é uma hora boa pra vocês verem tudo acelerado, que acho que, né, não vale a pena ficar mostrando calma não. Então, vou pra casa, vou abrir a conta câmera e daí vocês sabem. Mas antes, ó, ó, bem ali, vou passar aqui, ó. Olha só. Opa, quero passar por ali. Nossa, tive uma ideia muito legal. Tem que fazer um trajeto aqui, ó. Passa por aqui. Passa por aqui. Volta por aqui. Eita, desce por aqui. Ah, onde mais tem pra passar? Ih, ah, isso aqui não passa nem ferrando. Pronto, pegamos até aqui bastante madeira, deixa eu mostrar pra vocês, ó, pegamos 3 packs e 22 de pinheiro, vai dar certo, eu acho, pinheiro é o que mais precisa. Pegamos bastante de carvalho escuro, vai encher todo isso que a gente precisa também. E pegamos um número considerável de carvalho, só que carvalho vai ser usado pra detalhes, e ela vai ser usada só bruto, então acho que vai dar, não sei, tomara. Enfim, oi mano villager, tudo bom? Logo logo vai ter casa nova, cara. Vou dormir pela última vez agora, de verdade, na nossa sala de baús antiga, e vamos fazer a sala de baús nova. Vou sentir falta daqui, eu gosto daqui bastante. Olá, castelo. Bom, de acordo com as minhas marcações, a sala vai ocupar esse espaço todo aqui. Porém, não vou precisar das marcações agora. Então eu vou tirar todas elas. E vou guardar esses itens aqui. Pronto, depois eu pego eles de volta. Enfim, acho que vai ser uma coisa bem legal e pode render uma boa timelapse. O rolê agora vai ser tirar todas essas areias aqui e depois começar a fazer tudo. Porém, deixa eu quebrar aqui, né? Pra dar mais trabalho pra editor na timelapse. Brincadeira, pode fazer uma coisa mais legal. Enfim, bora fazer essa sala de baú que já tô enrolando demais e eu quero mudar pra esse castelo logo. Aliás, antes... Tô te vendo. Tá achando que você vai escapar do meu organizador de baús automático? Melhor que o do The Legend, esse aqui vai dar hora. Esse aqui, o do The Legend tem que passar pela redstone. O meu item vai na hora pro lugar que eu quero, quer ver, ó? Vai pro baú que não existe. Põe, aí, ó, automático. Instantâneo. É, wireless headstone, vai na hora. Enfim, deixa de brincadeira e... Bumbum, time lapse.
Bom, e hoje no Cantinho dos Membros eu queria mandar um salve pro Vitinho FF, pro Zui Cauã, pro Gabriel Correia, pra Sivana Pereira, pro Yuri Gamebox, pro Potato, pro Abacaxi Valente, pro José, que é meu... Ô, louco, José, três meses, mano. Chegada, já é amigo, né? Pro José Armando, que é como? Três meses, né, chefe? Aí sim. Pro Gabriel Eduardo, pro Iago Cunha, pro Lincoln Gustavo, que é membro ferro, pro Asfarjado, pro Gameplay Bar, pra Cristiane Boaventura, pro Marcos Silva, que é membro ferro, pro Bruninho 16, pro Marcos Queiroz, que é membro ferro, pro Senhor Dragon, pro Gustavo 06, pro Raito Raniel, que é membro ferro, pro Kennedy Salles, pro Young Brian, que é membro ferro, pro Max Duel Caetano, que é membro ferro, pro Davizinho, que é membro ferro, pro Simpsons e pro Zack e o Menaka. Nossa, você quer mandar mais um ferro e ficar sem voz. Já na parte dos inscritos, queria mandar um salve pro Caixas ao Mundo, que veio pela Abelinha XD, pro Pedro, que veio pelo Pepeu, pro Nubes, que veio pelo Gabriel, pro Bolin, que veio pela Maria, e pro Neuguin, que veio pelo Otávio, e pro Rodrigo Tudor, que veio pelo João Vitor. E se você quiser aparecer aqui nessa parte dos inscritos, é bem fácil, mano. Manda o canal pra algum amigo, chega nele. E aí, suave? Assim, ó, assina esse canal aqui, é da hora, e comenta que veio por mim. Daí o cara vai lá, comenta que veio por você, e tu aparece aqui, ó, simplão, né? Enfim, é isso aí. Gente, depois de muito tempo, finalmente ficou pronta a nossa salinha de baú. Hoje não dá pra trazer a nossa incrível esposa aqui pra arrumar as coisa por causa que a Gela tá ocupada com coisa da faculdade, então não vai dar. Enfim, outro dia nós traz ela no vídeo aqui, a gente enche o saco dela pra ver se ela posta um vídeo no canal dela, né? Vamos tentar, né? Enfim, ó, eu gostei do resultado, eu acredito que todo mundo vai gostar, obviamente, como sempre eu digo, eu não sou bom em construção, então eu sempre tô aceitando sugestões, ok? Tanto que eu tive a ajuda de um amigo meu aqui. Enfim, espero que vocês gostem, deixa o like, é nóis, e vamos lá ver. E esse foi o resultado da nossa mais nova sala de baús do castelo. Olha só o tamanhão dela. Ela ficou gigantesca. Eu acho que tem mais baú que a sala de baú antiga, mas no pior dos casos, ó, tem um espacinho aqui, olha, que eu devo aqui, ó. Prontinho, dá pra fazer uma sala secreta. Quem quiser que eu faça uma base secreta, comenta aí, dá pra fazer, tem espaço. E ó, eu gostei bastante, eu tenho que ver se não tá nascendo mob, eu tenho que iluminar mais, mas por agora tá bem legal. Ó, aqui é tipo uma bibliotecazinha, ó, da gente vem, ó, sabe aqui, ó. Daí tem mais sala de baú, ó. Não. Ah, muito inteligente, né? E ó, aqui ficou uma escada com espaço pra fazer o segundo andar depois, né? O segundo, eu vou ter que aumentar um andar aqui só. O segundo, depois dá pra fazer aqui, ó, o terceiro. Não, aqui é o primeiro andar, na real, aqui é o térreo, aqui é o primeiro, daí o segundo, terceiro, quarto e quinto. É, dá pra ter 5 andares esse castelo. Então ainda tem coisa pra fazer. Parando pra pensar, né? Eu poderia ter feito a subida pela torre agora, né? Pra isso que serve as torres, né? Eu fiz uma subida aqui, sendo que na torre... Tá tudo bem, vamos fingir que isso não aconteceu, tá bom, gente? No próximo andar eu arrumo. Enfim, ficou bem legal, eu gostei muito. Enfim, quero fazer um hall de entrada aqui. Aliás, um inscrito comentou que eu falo enfim toda hora como se fosse vírgula. Eu sei, vou tentar parar. Então, zoeira... Eu quero fazer um hall de entrada aqui, eu acho que vai ser uma coisa bem legal, tem muitas utilidades. E se alguém tiver alguma ideia, comente. Se tiver alguma sugestão de como melhorar a construção, comenta. Se tiver alguma sugestão de alguma sugestão, comenta. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vejo vocês no próximo. É nóis, falou e... Oba!